A ovelha perdida, um vasto deserto. O sol se levanta por trás das montanhas da Judéia. A areia brilha dourada. Havia um homem, um pastor, e sob seus cuidados, 100 ovelhas, 100 vidas, que confiavam nele. Mãos fortes seguram um cajado. O rosto do pastor está marcado pelo tempo e pelo sol, mas seus olhos têm a calma dos que conhecem o amor silencioso da responsabilidade. A cada manhã, ele as chamava pelo nome, e elas respondiam como quem reconhece uma voz que dá segurança mesmo no meio do deserto. Para elas, ele era mais que um guia. Era a presença constante entre o medo e a esperança. Era a certeza de que, enquanto sua voz ecoasse, elas não estariam sozinhas. O rebanho pastando sobre colinas suaves. O pastor observa de longe, com um olhar atento, quase paterno. O dia seguia tranquilo. As ovelhas se moviam em harmonia, obedecendo o ritmo do cajado e da voz. Uma ovelha mais jovem se afasta lentamente, atraída por um arbusto mais verde no alto de uma colina. Mas entre as 100 havia uma, pequena, curiosa, impaciente. Seus olhos buscavam sempre algo além do horizonte. O pastor a viu à distância. Sorriu. Ele a conhecia bem. Sabia que o coração dela era inquieto, como o vento que nunca se detém. O pastor volta o olhar para o rebanho principal, e quando volta os olhos, ela não está mais lá. E foi assim, num instante breve entre a confiança e o descuido, que ela se perdeu. A ovelha caminha sozinha. O terreno se torna áspero, íngreme. O céu começa a escurecer. No início, tudo parecia um passeio. O mundo era vasto, belo, cheio de cheiros novos. Mas logo, o verde cessou. O chão tornou-se pedra e o caminho incerto. Ela olhou ao redor e não viu mais o rebanho. Chamou, mas ninguém respondeu. Ela pálida, desesperada. O eco retorna como zombaria. O deserto agora tinha outro som, o som da solidão. E no coração pequeno daquela ovelha nasceu um medo grande, o medo de estar só. Ela tropeça, cai em uma fenda entre pedras, machuca-se. A noite caiu, e com ela o frio e a escuridão. O pastor conta o rebanho uma a uma, seu semblante muda. Quando o sol se pôs, ele contou. 1, 2, 3, 10, 50, 99. E o coração dele parou por um instante. Faltava uma, a pequena, a inquieta, a perdida. O pastor olha para o horizonte escuro. Os outros homens sugerem que espere até o amanhecer, mas ele balança a cabeça. Ele não esperou, não poderia, porque amor verdadeiro não espera o sol nascer para agir. O deserto agora está envolto em trevas, apenas a chama da lamparina ilumina o caminho. O caminho era duro, mas o coração do pastor era mais forte que o medo. Ele sobe montes, desce vales, chama alto, sua voz ecoa nas colinas. Ele a chamava pelo nome. A cada grito, o vento respondia. Mas ele continuava, porque no amor não há desistência. Relâmpagos iluminam o deserto. O pastor escorrega, cai, levanta, a chuva começa a cair. A noite ficou longa e as pegadas se apagavam sob a chuva. Mas ele não olhou para trás. Ele conhecia o valor de uma só ovelha. De repente, um som, um balido fraco, quase imperceptível. Ele para, escuta, corre em direção ao som. Um som pequeno, mas para ele era tudo, porque o amor reconhece o som do que ama. O pastor encontra a ovelha caída entre pedras, tremendo, suja e ferida. Ele se ajoelha, coloca a lanterna no chão. Ali estava ela, ferida, assustada, sozinha. Ele toca a cabeça dela com ternura. Ela tenta fugir, ainda com medo, mas ele a segura com delicadeza. Ela o olhou com olhos de culpa, mas ele não a repreendeu. Nenhuma palavra dura, nenhuma condenação. Ele sorri, lágrimas misturadas à chuva. Tira o manto e a envolve com cuidado. Ele simplesmente a ergueu, colocou-a sobre os ombros e começou o caminho de volta. Cada passo do pastor era um grito silencioso de amor.
O sol nasce no horizonte. O pastor caminha pelas colinas, com a ovelha nos ombros. A luz dourada ilumina o deserto molhado pela chuva, e quando a luz do dia tocou o horizonte, ele já trazia nos ombros o peso que o amor escolhe carregar. O rebanho o viu ao longe. As ovelhas baliram, reconhecendo o som dos passos. Os aldeões correm ao encontro dele. Há risos, abraços, alegria. E houve festa, porque o que estava perdido havia sido encontrado. O pastor coloca a ovelha novamente no rebanho. Ela se aproxima das outras, hesitante, mas é acolhida. O coração do pastor estava em paz. A ferida no ombro doía, mas a dor era doce, porque era o preço de um amor que salva. O pastor se afasta um pouco, observando o rebanho unido. O sol se ergue alto. Narrador. Para quem olha de fora, pode parecer apenas uma história sobre um animal perdido. Mas para quem entende o amor, é sobre algo muito maior. O pastor sentado em uma rocha, olhando para o horizonte. O rebanho ao fundo, tranquilo. Às vezes somos nós, a ovelha que se afasta sem perceber. A curiosidade, o medo, a pressa, nos levam para longe da voz que nos chamava pelo nome. E quando o silêncio chega, achamos que é o fim, que ninguém virá nos procurar, que fomos esquecidos. Mas há um pastor que não desiste, que atravessa desertos, noites e tempestades só para nos encontrar. Ele conhece cada nome, cada passo, cada ferida. E quando nos encontra, não há culpa. Só o som suave de uma voz dizendo: eu te encontrei. A luz do sol cobre tudo. E assim, o amor continua, buscando, chamando, salvando. Porque para o pastor, até uma só ovelha perdida vale o mundo inteiro. Alegrai-vos comigo, porque achei a minha ovelha que se havia perdido. Lucas 15:6.